Recebam as boas-vindas ao Câmara Reentrevista, que vai começar agora uma jornada paralímpica. Douglas Matera e Tomás Matera são atletas de alto rendimento. Eles integram o Time Rio, programa da Secretaria Municipal de Esportes, em parceria com os comitês Olímpico e Paralímpico do Brasil. Antes do bate-papo, acompanhe uma reportagem com um pouquinho da trajetória desses dois esportistas brasileiros. Douglas e Tomás nasceram com retinose pigmentar, uma condição genética que afeta as células da retina e causa perda da visão de forma gradativa. Tomás é o mais velho, se tornou atleta de alto rendimento. Já Douglas deixou de praticar esportes aos 16 anos. Douglas se dedicou a voltar ao esporte depois dos Jogos Paralímpicos do Brasil de 2016. Foi quando assistiu o irmão competindo. Em Santiago, no Chile, Douglas e Tomás fizeram uma dobradinha em diversas modalidades. O mesmo aconteceu em Lima, no Peru, em 2019. A competitividade entre os dois irmãos sempre foi tranquila. Tomás é uma referência para Douglas. Os dois são atletas reconhecidos pelo público que acompanha a natação. Como é que é isso em casa, gente? Em família? Como é que funciona? Um incentiva o outro? Tem competitividade, uma competitividade saudável? Tem a competitividade. A gente olha sempre as melhores marcas e tenta ver quem é que faz o tempo mais rápido, né? Então, na parcial aí, se eu não me engano, né? Meu irmão tá um pouquinho na frente. Das 7 provas que a gente disputa, ele fez 4 melhores marcas e eu fiz 3. Vamos ver isso nos próximos meses, eu passo à frente dele. O meu irmão sempre foi uma referência, né? Então era um cara difícil de vencer, né? Então eu ficava até bravo que eu me esforçava e não conseguia ganhar. Mas lá em 2019, né, em Lima, foi a primeira vez que eu ganhei desse cara aí. De lá pra cá tem sido difícil esse cara aí recuperar. Então vamos ver se ele corre atrás aí. Gente, a doença em algum momento trouxe estigma na convivência com outros jovens, por exemplo, né, aquela fase mais difícil de adolescência. Como é que foi isso? Para mim, sempre foi uma coisa pontual, né, uma situação ou outra. Assim, eu, desde pequeno, eu sempre precisei sentar na primeira cadeira da escola, né, porque senão eu não enxergava, muito provavelmente por conta do nistagmo, que eu tenho também um movimento involuntário dos olhos que prejudica a fixação da visão, né? Parte da visão central. Agora, como foi uma coisa gradual, né, que foi acontecendo com o passar do tempo, né, à medida que eu fui entrando no mundo da pessoa com deficiência, no esporte paralímpico, eu tive a oportunidade de interagir bastante com outras pessoas, até com pessoas cegas, né? Assim, pessoas que levavam a vida, né? Levam a vida com tranquilidade, com alegria. E aí ver ali pessoas que enxergavam bem menos do que eu, né? Tranquilas e sem se preocupar muito, né? Me fez pensar um pouco, né? E refletir que, tipo, talvez não seja, né, tão preocupante assim, né? Dá pra viver, dá pra ser feliz. Dá pra fazer muita coisa, e o grande desafio de viver com uma doença degenerativa é que, por mais que esteja ruim hoje, tá melhor hoje do que vai ser amanhã, né? Então é um esforço aí pra gente treinar, né? Enfim, dar apreço pelo que a gente tem. E você, Tomás, como é que é a tua condição hoje? E vocês já sabiam que provavelmente teriam essa doença por causa do seu avô? Nosso avô passou aí pelo que a gente tá passando, né? Que é a perda visual. Ele chegou a perder totalmente a visão e a gente pequeno já vivenciou isso de perto, né? Mas trazendo pra gente, a visão sempre foi boa, era normal,
E a partir ali dos 25, 26 anos que houve uma piora significativa, né? Foi quando a gente buscou o esporte paralímpico e teve, assim, convivência com pessoas da nossa cidade que eram deficientes visuais também, né? E com o esporte paralímpico, com as outras deficiências, em torneios e campeonatos, né? Como irmão mais velho, tive problema primeiro, entrei no esporte paralímpico primeiro e sou muito feliz aí de saber que eu inspirei meu irmão, né? É, gente, a retinose pigmentar é rara e atinge até 150 mil pessoas no Brasil. Você estava me contando, Tomás, que você foi o primeiro da família a se tornar um atleta de alto rendimento. Como é que foi o início dessa jornada para você? O início foi logo na infância. Eu tinha meus 12 anos, competi pela primeira vez como atleta federado. Eu era atleta convencional e foi toda a minha escola, né? O esporte leva anos para a gente assimilar, né? Ter experiência de competição, dominar as técnicas. Então, essa primeira parte, que eu era mais novo, foi onde eu aprendi praticamente tudo que eu sei hoje. E depois, mais tarde, com 27 anos, eu voltei para o esporte, já na condição de deficiente visual. E aí foi mais um trabalho de continuidade, né? Então, eu precisava me recondicionar fisicamente e para conseguir atingir os resultados, né? Certo. E Douglas, você parou durante um período de competir. O que que te fez dar esse passo atrás para depois dar dois adiante? É, assim como meu irmão, eu nadei na natação convencional, né? E até os meus 16 anos, então eram treinos muito intensos também. É, treinava antes de ir para a escola, depois ia para a escola, voltava, ia para treinar de novo, chegava em casa à noite. E, enfim, então conjugar tudo isso, né? De treino com escola, né? Ali na adolescência, onde outros interesses, né? Começavam a surgir. E aí foi um momento que acabou de forma natural que eu parei de nadar e segui a minha vida, né? Segui lá para fazer vestibular, depois faculdade, enfim, a vida seguiu por outros caminhos que depois aconteceu de eu voltar para a natação, né? Muito aí por conta do meu irmão, né? E da perda de visão. E aí você voltou a competir, muito incentivado pelo bom desempenho do seu irmão nas Olimpíadas do Rio. É, em 2016 o meu irmão foi convocado aí para compor a seleção brasileira, né, nas Paralimpíadas. E, bom, a gente foi lá assistir ele todos os dias, né, então foi um espetáculo, a arena lotada lá, todo mundo gritando quando meu irmão entrou lá para competir, foi uma festa. E todo esse clima foi bem legal, assim, de estar presente, participar. E aí eu vi lá o meu irmão e falei, caramba, pô, de repente, né, quem sabe, né? Se eu me dedicar bastante, quem sabe eu não consigo chegar lá também. É, então foi isso, ele me incentivou bastante aí para voltar a treinar e foi o caminho que eu acabei seguindo. Como é que foi competir uma Paralimpíada no Rio? Ah, foi ótimo. Família toda foi, os amigos foram. É, você vê uma outra coisa que deu um brilho, assim. O mascote das Olimpíadas, da Paralimpíada, era o Tom, né? E meu apelido é Tom, né? Sim. Então, falei, pô, essa Olimpíada é pra mim. No ano dos Jogos, eu voltei a treinar, me classifiquei. Foi um ano inesquecível. Me fala um pouquinho das suas medalhas. Ganhei mais de 100 medalhas desde que eu voltei. As mais importantes foram dos Jogos Parapan-Americanos, que foram 4 em Lima e 4 em Santiago. Eu tenho muito carinho pela medalha de participação dos Jogos do Rio de 2016. Naqueles Jogos, eu fui 6º colocado do mundo, foi a minha melhor marca e colocação. Fora o desempenho, que foi exemplar, impecável, eu guardo essa medalhinha com muito carinho que eu tenho da participação dos Jogos, né? Claro, por que não? E você, Douglas, me conta das suas conquistas. Bom, tenho 6 medalhas para Pan-Americanas em Lima,
em 2019. Em Santiago, né, ano passado, foram 8. Tenho também 4 medalhas em campeonatos mundiais e uma medalha paralímpica de Tóquio. Na minha prova individual, fiquei em 7º e no revezamento, né, junto com meus colegas lá, no revezamento 4x100 livre misto, a gente conseguiu medalha de prata e foi o melhor resultado que eu já obtive. A experiência é fantástica, vamos ver se a gente consegue melhorar ainda mais em Paris. E pois é, me fala de Paris. Bom, em Paris eu devo nadar 2 provas individuais, o 100 costas e o 100 borboleta. E também o revezamento, né, 4x100 livre misto. Então, são 3 provas aí que a gente chega com bastante competitividade, com objetivos bem ambiciosos. No próximo bloco a gente continua conversando com os irmãos Matera. Até já! Câmara Reentrevista já está de volta, hoje conversando com os irmãos Matera, nadadores de alto rendimento. Tomás, conta pra gente como é que funcionam os tipos, né? As classificações, o que, que você nada. O esporte paralímpico, ele engloba a deficiência física, que são 10 classes físico-motoras. A classe 1 tem um comprometimento maior, até a classe 10 que tem maior liberdade, né? Vamos dizer assim. Depois vem a classe visual, são 3 categorias, seguindo a mesma lógica, né? Então, a classe 1 nada enxerga, classe 2 e 3 baixa visão com suas respectivas limitações. E por último, a classe de deficientes intelectuais, é uma única classe. Eu e meu irmão hoje estamos alocados na classe visual S12, que é baixa visão, tem direito a usar o tapper, que é o bastão que auxilia no momento da virada e da chegada. Meu irmão, inicialmente ali em 2017, era da classe S13, mas como a gente tem a deficiência progressiva, nesse período de lá para cá, ele passou por uma reclassificação e nada junto comigo hoje. E por coincidência, ou por genética, né, não sabemos dizer ao certo, a nossa melhor prova é o 100 metros borboleta. É o que a gente se destaca e geralmente o que habilita a gente a chegar nas grandes competições, né? Então, a prova ali de destaque de ouro é o 100 borboleta, mas para destacar uma outra também seria o 100 costas, que a gente tem bom desempenho também. Quais os principais desafios para galgar uma trajetória tão vitoriosa? Os principais desafios é vencer, eu acho que o maior é vencer a rotina, né? Você se dedicar ali todo dia, levantar cedo, ter disciplina. Esse é o maior desafio, né? E Douglas, vocês percebem, entendem o quanto vocês inspiram outras pessoas com a trajetória de vocês? Ah, eu acho que, sim, eu acho que eu recebo mensagem, né, de pessoas, né, no Instagram, até de crianças, né, pessoas que falam, ah, eu também tenho retinose, né, sou seu fã e tal. Eu acho que é um papel, sim, né, do atleta, né, de dar esse exemplo, né, de persistência, perseverança, né, de seguir em frente mesmo quando os resultados não são bons ou quando os resultados não vêm. Eu sinto um pouco dessa responsabilidade, né, de ter essa vida como atleta, como uma pessoa pública, né, de tentar passar essa mensagem positiva, né, de que independente do desafio, né, você tem sempre possibilidade de perseverar, né, de ser insistente, né, de ser persistente, ser teimoso e não desistir, né. Acho que é claro que os incentivos que você tem também, né, vão ser determinantes, né? Então a gente teve sorte de nascer numa família razoavelmente bem estruturada, né, com uma mãe que sempre apoiou a gente, sempre empurrou a gente para frente. Então acho que, né, dito isso, foi um pouquinho mais fácil também, né? Mas é isso, então a gente segue em frente. É aquilo que eu falei, a gente volta para o desafio, né? Que é você, uma vez feita a escolha, não, vai ser natação, vai ser alto rendimento, é se aplicar, né? Então a família, o entorno incentiva, direciona, mas aí é com o próprio atleta, né? Quais são os seus planos para o futuro, seus sonhos, suas metas?
Eu pretendo continuar no esporte. Tem o lado social, né, que é a gente contar que está inserido nesse meio que é diferenciado. A gente tem uma cabeça saudável. É, como eu falei, a parte social é muito estimulada, né? A gente está todo dia ali na beira da piscina, convivendo com os amigos, os treinadores, a equipe multidisciplinar. E você, Douglas, o que vem pela frente? Foi uma caminhada longa até aqui, arduosa, de excelentes resultados, muita dedicação. E eu espero chegar lá em Paris na minha melhor forma e, se tudo der certo, ter os meus melhores resultados. Acho que seria legal eu falar essa rivalidade aí entre os irmãos, né? Ele tá com um placar vantajoso, né? De melhores marcas, a mais do que eu. Mas seria legal dar um destaque aí pro Sem Borboleta, que eu era recordista das Américas. Meu irmão superou, né? E vamos estar todos lá em casa torcendo, vibrando muito para o Douglas superar ainda mais esse recorde das Américas e brigar pelo lugar mais alto do pódio, né? Toda a nossa torcida por você, pelos irmãos Matera. Obrigada, gente, pela entrevista. Até a próxima. Boa sorte. Valeu, sucesso. Isso aí. Câmara Rio Entrevista fica por aqui. Acompanhe a nossa programação ao vivo também pelo nosso canal 10.3 da TV Aberta e também pela internet. Obrigada pela companhia e até a próxima.